Chego pra cá na década de 90, né? 1991. Venho pra cá com um bicho de um norte-americano, né? Por nome Richard Melnick, né? Seu Ricardo. Que se denominava Beija-Flor, né? Ele tinha uma loja, ficava do Beija-Flor lá na rua Quintino Bocaiúva, onde ele vendia artesanatos indígenas, né? De todos os povos do Brasil. Então, ele tinha vários contatos com várias lideranças, parentes, né, que trazia para ele o produto, né, na loja dele, lá em Manaus. E lá ele conversava que seria bom construir ou fundar uma fundação chamada Beija-Flor para venda, né, e exportação do nosso produto. Ficaria mais viável perto de lá do Alto Iamundá, do Rio Andira, lá de cima da cabeceira, para trazer o produto, ou ao invés de trazer o produto de lá, vinha para cá, passava 2, 3 meses aqui no Rio Preto da Eva, né? Aproveitando a matéria-prima, confeccionando, e o americano vinha, buscava, né? E exportava e dava o dinheiro de volta para os artesãos, né? Para os parentes indígenas. E aí nós tínhamos que levar bastante produto para nossa área, para nossas comunidades, o retorno, né? Daí começou isso em 91. Quando foi em 1999, apareceu aqui um senhor por nome Antônio Tadeu Drummond Geraldo, que se titulava, que se dizia procurador do americano, do seu Ricardo. E aí nós ficamos preocupados, porque ele chegou aqui com um documento para dispensar nós aqui, né? De reintegração de posse, né? Que nós tínhamos apenas 15 dias para desapropriar a área e abandonar porque a área que era dele. E nós procuramos um americano para saber o que está acontecendo, e ele falou, olha, esse aí é um cara que usou de má fé, fez eu assinar uma procuração irrevogável, irretratável, né? E eu assinei, como eu não conhecia as leis do Brasil, ele era norte-americano, e assinou, né? E aproveitando essa procuração, ele começou tomar todos os bens do americano, inclusive aqui na nossa área onde nós residimos até hoje. Chegou com documentos dizendo que nós tínhamos 15 dias para desapropriar porque a área dele, e que ele iria fazer loteamento chamado Belo Horizonte para vender as terras. E nós queríamos menos para. E nós estávamos aqui para poder trabalhar com o nosso produto, né? Nós sempre fizemos o manejo sustentável de cada matéria-prima, né? Que nós possamos no outro mês estar pegando a mesma coisa. Enquanto nós queríamos essa área para preservar e cuidar, ele queria para derrubar tudo, né? Tirar, acabar toda a mata, que a reserva, né? E construir casa, né? Então daí começou uma luta que durou por 17 anos. Né? Como a gente não queria sair daqui, ele em seguida entrou com uma máquina, um trator D8, onde ele derrubou várias casas, né? Aqui por trás. Nossos parentes, aí nós começamos a se movimentar aqui, né? Se reunir, se agrupar em grupo. Nós gritamos, né? Peguei marco e flecha, parabatano, né? De cada povo tinha uma arma tradicional. E aí nós botamos para cima, né? Para que a gente recuasse, né? Então, assim, todo ano ele fazia um tipo de invasão dentro da comunidade. Chegou a ter até participação na época da polícia militar aqui do município, né? Que chegou aqui, deu vários tiros, disparos, né, com arma de fogo, né, para cima da gente, né, e nós respondíamos de lá também com arco e flecha também. Então foi uma luta incansável, né, 17 anos, não foi 17 dias, né. Aí nós tivemos uma ideia de procurar a nova cartografia social da Amazônia, através do professor Alfredo, né, e aqui nós não tínhamos nenhum documento com que dizia que a gente, que o americano tinha dado para a gente, né? Não tinha nada. Então aqui nós criamos um fascículo com um depoimento de todos os moradores aqui da Beija-Flor. E aí criamos, sim, um documento que podia dizer como é que nós chegamos aqui, como é que era a nossa luta, né? O que, que nós estávamos enfrentando. Então todas as quinta-feiras, né, na audiência que tinha na Câmara Municipal, né? Que tem toda semana, a gente levava esse fascículo e deixava lá. Cada mês, de vereador para ver, que a gente pudesse olhar pela gente, né, ver o que está acontecendo, né? E os massacres que continuavam, a máquina entrava e saía, e era aquela correria, né, aquela luta, né? Toda quinta-feira nós estávamos lá,
12, 13, 20 indígenas lá tudo. A caráter, lá eles olharam assim, mas pô, vamos dar uma pausa, vamos abrir uma pauta para esse pessoal, que todos aqui estão aqui, né? Aí foi quando eles olharam os fascistas e viu, né, o que nós estávamos passando aqui. Foi aí que o prefeito ele criou uma lei de desapropriação do grileiro, dando as terras para a comunidade de Beija-Flor, né? Na época foi o ex-prefeito Fúvio Pinto, né? Ele desapropriou as terras, né, do grileiro e deu as terras para a comunidade de Beija-Flor. E todos os vereadores apoiaram, então foi uma vitória naquela época.